beber uma água de coco é bom, passar uma tarde Itapuã, ao sol que há de Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã, falar de amor Itapuã, la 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 la. Chegando, garotada.
aproximadamente 4 km de extensão e ele atinge uma profundidade de 60 metros. Então quando a gente vai no plano ali, a gente vai estar a 60 metros abaixo do nível do solo. Aqui ó, estamos a 60 metros abaixo do nível. E ele foi esse estudo foi, é um legado das Olimpíadas de 2016. Um dos poucos legados que ficaram para o Rio de Janeiro. Esse é um deles. Limite de velocidade de 90 km por hora.